Cara, Luísa, vamos lá correr. Cara, tá tudo bem. Bora, é a corrida. Corrida. Mario Kart. Bora lá. Cara, essa música, o que se passa? Ok. Uh, uh, Bora, cara, Luísa, vai corrida. Mas o que raio foi isto? Continua não está. Ui, algo não está bem no jogo. Bem, vamos ganhar as correntes. Voltar da corrida, vamos lá. Mas o que raio está a acontecer? Isto não está bom. Eu quero tudo ainda lá, mas é difícil. Luísa vai conseguir, vai primeiro. Bem, vou ligar a minha Wii U para ver o que se passa. Estou com medo. Ixi, a console está com um problema no disco rígido. Tenho de entrar no modo reparação. Não, a minha console não está bem. Não, a Wii U não está a ligar.